Pessoal, para atualizar o firmware dos controladores SGC, vocês precisam usar esse Smart Flash. Vocês baixam no site também esse software. E você coloca o controlador em modo de programação, vai clicar aqui para baixar o firmware, né, já atualizado do controlador. Ele vai te pedir uma senha. A senha é A31E, que é o código de segurança. E aqui você vê qual controlador que você está conectado. Enquanto ele está baixando aqui, ele vai dar algumas informações, né, do último firmware, né, que vai ser baixado e vai ser flashado para o controlador. Aí depois de baixado, ele vai dar essa informação aqui, que o arquivo foi baixado. Né, aperta OK. Aí agora você consegue visualizar qual a última versão do firmware que ele está flashando no controlador. Né? Então esse controlador aqui é um SGC420MK2, a última versão dele é R13.03. Então você consegue ver que esse vai ser o firmware que ele já está, ele vai dar o upgrade lá no controlador. Esse aqui é o que ele estava, né? Então ele estava com o R12, a gente está agora flashando a opção R13. Então agora é só clicar aqui.